Boa tarde, tá começando o programa É Demais desta quinta-feira, dia 15 de julho. E nós vamos juntos até as 3 horas e 30 minutos. A sua rádio do seu jeito começou! Boa tarde, ouvintes, boa tarde, telespectadores da TV Plan. Boa tarde, Bia Frison. Boa tarde, flores da paz. Tudo bom? Como é que você está? Muitíssimo bem. Gostei do seu estilo, tá bem vestida. Gostou hoje do meu look? Tá linda, maravilhosa. Obrigada. É isso. Sabe o que tá lindo também? O nosso programa. Hoje o programa tá maravilhoso. Quem tá acompanhando na TV, inclusive, já tá vendo aqui, né, um pacotaço que ganhamos lá do iBurger. Ganhamos lanche, Beatriz Frison. Aquele patrocínio que a gente gosta. É isso aí. Daqui a pouquinho a gente vai falar um pouco sobre os nossos patrocinadores, os nossos parceiros. Mas olha, você de casa pode acompanhar a gente com imagem e som, como eu disse, lá no canal da TV Plan 47, o HF, ou 51.1 para quem tá no sinal HD, né, no famoso digital. E além disso, também estamos ao vivo através de duas lives no Facebook, facebook.com/TVPlanWeb ou facebook.com/BandFMPocos. Vão lá, curtam as nossas lives e, claro, compartilhem para todos os amiguinhos do Facebook e bora fazer muita festa até 15 horas e 30 minutinhos. Isso aí. Como é que passou de ontem pra hoje, Bia? Melhor agora, né? Agora a gente tá ali quase chegando na sexta-feira. Ai, que delícia. É pré-sexta, é quinta, né? Dia de TBT. Quinta é a nova sexta. É, hoje é dia do homem. Daqui a pouco eu vou falar sobre a nossa data, dia do homem. Dia de todos os santos. E eu não quero que você faça piada. Quero que você me respeite. Respeite todos os homens desse mundo. Desculpa, menino Tupá. Desculpa. Infelizmente, né? O dia do homem aí num tempo não nada tem moral, bacana, não. Né? Vocês não têm moral nenhum. Estamos sem moral, né, machanhada? Principalmente porque tem um certo DJ aí que resolveu zoar a parada toda. Né? Que, inclusive, vamos comentar do DJ Ives. Novamente. Né? Eu acho que vai ser a última vez que a gente vai comentar. Agora ele foi preso, né? Desfecho, ok. É isso, vamos ver, né? Vai que surge uma novidade aí. Veremos. Mas olha, no programa de hoje, além do DJ Ives, vamos falar também do vovô Nelson, né? O vovô do TikTok, que infelizmente faleceu na manhã desta quinta-feira. Tem signos, aquela atualizada no nosso horóscopo diário. Vamos trazer também previsão do tempo, tem as notícias de Poços de Caldas e também da nossa região. Vamos falar de auxílio emergencial, porque já saiu aí as novas datas, né? Das próximas três parcelas do auxílio emergencial. Daqui a pouco eu dou essa atualizada pra vocês. Vamos falar de esporte, né? Libertadores, Sul-Americana. E hoje, Bia, tem entrevistada. Hoje temos entrevistada. Hoje nós receberemos no estúdio da Band a Renata Silva. Ela é farmacêutica esteta. E nós vamos falar sobre queda de cabelo em homens, né? E mulheres também. Principalmente a galera que contraiu a Covid-19. Né, porque a Covid também, além disso, tudo que tá causando no mundo ainda faz cair cabelinhos das pessoas, Bia. Vocês sabiam? É, claro que tem outras formas também, né, que fazem a pessoa ter quedas de cabelo. E por isso a Renata vai falar sobre tratamentos. Como você pode se prevenir, como você pode manter a sua peruca em dia. Fechou, Bia? Fechou. O WhatsApp tá no quente aí? É claro que tá, agora já tá aqui, ó. Na cabeça? vamos ver então, vai. Qual que é? 359979, peraí, 5825. Muito bem. Acerto, faltou falar só um 9 antes. Ah, é verdade. 9. Mas o pessoal não pode ligar ou pode? Não, mas de qualquer forma dá pra ok, passar. Então vamos lá. Repita. Novamente. 359979. Para lá. 5825. Vamos de novo. 359, aquela pausa. Aham, uma pausa. 99279. 5825. Show de bola. Aplausos pra Beatriz Frison. É isso. Aos poucos você vai decorando, Bia. Com certeza. O importante é que você deu o primeiro passo pra decorar o número da Band. E é isso, gente. Tudo isso que eu falei e muito mais. Só que depois da primeira música, daqui a pouco a gente tá de volta. Não sai daí, é rapidinho.
é demais. Band FM. Pra cá, tá na frente. Estamos de volta, não é demais? E a gente sempre volta com a nossa previsão do tempo do dia. Vamos lá. Com vocês, Bia Frizão. Manhã de sol em Poços de Caldas e tarde de tempo limpo. Eu tô falando lindo todo dia, limpo para esta quinta-feira. A umidade relativa do ar deve variar entre 22% e 60%. A temperatura mínima é de 8 e a máxima de 23 graus. Já lá em Botelhos, querida Bot City, a mínima também é de 8 graus e a máxima é de 24. Céu limpo e não há previsão de chuva para hoje. A umidade relativa do ar deve variar entre 23% e 70%. Já lá em Caldas, a mínima é de 9 e a máxima é de 25 graus. Por lá, a umidade relativa do ar deve variar entre 25% e 73%. Muito bem, valeu, Bia. Tá aí. Dispõe. Tá muito frio mais, né? Eu tô te falando. Tá aumentando a temperatura aos poucos. É, ontem você falou, né? Eu desacreditei, mas realmente a noite já não tá fazendo aquele friozaço. Cedo também já não tá também aquele friozaço. Ainda bem, mal posso esperar pra andar de regata, short, chinelinho. Você prefere o calor, né? Nossa, eu amo. Já notei isso aí. Mas, ô Bia, antes da gente lançar a nossa enquete, nós vamos falar das nossas datas comemorativas. Né? Mas vamos lá. O pessoal só pode responder a enquete no WhatsApp. Isso eu vou passar pra vocês novamente. Vai aparecer na tela também. 359-9979-5825. Vamos às nossas datas. Hoje, dia 15 de julho, é comemorado o Dia Nacional do Pecuarista, Bia. Do pecuarista hoje. É, pra quem não sabe o que é um pecuarista, é aquele que se dedica na alimentação, sanidade, genética, reprodução e bem-estar animal. E figura como um dos principais responsáveis por fortalecer e movimentar a economia do país, seja por meio da pecuária de corte ou de leite. Desde o pequeno produtor até o maior dos pecuaristas. Todos são importantes aí para o setor produtivo, viu, Bia? Plantação de churrasco. Plantação de churrasco? Ah, verdade. Entendi. Gostou? Ah, gostei. Gostei. Vegetarianos não gostaram. Perdão, vegetarianos. Tamo junto. Mas é isso, se você é um pecuarista, parabéns, porque hoje é seu dia. E hoje, como eu disse, né, como todo mundo tá comentando, talvez a data mais importante do ano. Hoje é dia do homem. O que você tem a dizer sobre essa data, Bia? Não, você falou que não pode zoar, então não tenho nada a dizer. Vontade. Ah, obrigada. Mas olha, pra quem não sabe, né? Hoje é o Dia Nacional do Homem. Tem muitas pessoas falando, mas não é em novembro? É em novembro também. É, mas em novembro é o Dia Internacional, Dia Mundial dos Homens. Hoje é o Dia Nacional do Homem. Só no Brasil. E a data tem o objetivo de conscientizar a população masculina sobre os cuidados que devem tomar com a saúde. Um exemplo desse tipo de conscientização diz respeito ao câncer de próstata, que atinge grande parcela da população masculina de todo o mundo. Outras doenças relacionadas com o uso do tabaco e de bebidas alcoólicas também são colocadas em questão na oportunidade desse... Como eu disse cedo, né, Bia? É, as mulheres também, né, consomem muito álcool, consomem tabaco, mas os homens consomem mais. E por isso os homens morrem mais de tabagismo e de alcoolismo. Verdade. Dentre outras formas, né, várias causas que os homens morrem, né? Morrem porque, né, o pessoal mesmo diz que o homem morre cedo. Vocês são inconsequentes. É, o pessoal é meio sem juízo mesmo, né? Então é isso. É uma data pra você, homem, criar juízo. E olha, no Brasil, o Dia do Homem, né, foi criado por iniciativa da Ordem Nacional dos Escritores e é celebrado no país desde 1992. Tem até uma frase aqui. Vamos lá, pro Dia do Homem. Abre aspas. Um feliz Dia do Homem para os que riem, os que choram e não têm vergonha de demonstrar seus sentimentos. Fechou? Parabéns pra mim, parabéns pra todos os homens. Parabéns, amigo Bruno. Quer mandar um abraço pro pai? Eu quero mandar um abraço para o meu pai, Laerte Frizon, e para o meu avô, Nilvio Frizon. É isso aí. Muitas mulheres nesse momento devem estar falando, precisa de homem, né? Porque hoje em dia tá na moda a mulherada falar que não gosta de homem. Mas todas as mulheres, todas, sem exceções, tem um homem que é importante na vida. Seja um pai, claro. Seja um irmão, né, seja um namorado, seja um marido, seja um filho, seja um amigo. Então, não generalizem.
temos o caso do DJ Ives e vários homens escrotos, mas isso não quer dizer que todos são escrotos. Verdade. Tem alguns legais, dentre eles, eu. Obrigado a todos aí. Vamos lançar a enquete então, Bia? Vamos lá. Vamos falar sobre o Dia do Homem. É, hoje a pergunta é: quem é ou qual é o homem mais importante da sua vida? Você sabe dizer, Bia? É seu pai, né? É claro, é meu pai. Tem que responder. Pessoa mais importante da minha vida mesmo, meu pai. Eu digo que é meu avô. Um abraço pro meu avô. Avô João aí, o homem mais importante da minha vida. Né? E é isso, tem também irmãos, amigos, tios. Aí perguntam vários homens importantes da minha vida. Bom, mas eu quero saber de você, ouvinte, de você, telespectador, e você pode responder no WhatsApp, que é o... Ai, perdi aqui. 359, não, foi só uma pegadinha. 9979-5825. 359-9979-5825. Vale lembrar, tava me esquecendo. Toda sexta-feira tem sorteio. Ah, é amanhã verdade. Tem Kit Band. Mas só concorre quem participa no WhatsApp. Por isso é importante você mandar seu nome, o bairro ou a cidade onde está morando. FM! Fred Gustavo, KM, Thiago, Lendas e Mistérios. Essa é boa, vai, Bia? Aplaudir. Essa é ótima. É, isso aí, ó. Boa. Muito bem, na verdade, eu não conhecia. Você não conhecia? Eu não me lembro, pelo menos. Se eu não me engano, ali de 2014, 15, por aí. Você fez muito sucesso. Recomendo você acompanhar novamente. Pode ser lá um YouTube aí, um Google. Joga no Google. Exato. Ô, Bia, seguinte, tem muitas pessoas já respondendo aí quem é o homem mais importante da vida. É porque hoje é dia do homem. Nós queremos saber aí qual é o homem mais importante da sua vida. O pessoal pode responder no 359-9979-5825. Eu adoro o áudio dos nossos ouvintes, por isso nós vamos escutar um agora. Fala comigo, Tiagão. Boa tarde, Hugo. Boa tarde, Boa Bia. Tarde. Tiagão, mandou este aplicativo. Fala, Tiagão. E vocês têm aí uma ótima quinta-feira produtiva. Boa. E pra você também. Papai do céu abençoe nós todos. Um abraço aí pra vocês. E uma ótima quinta. Abraço, Tiagão. É isso, tamo junto, Tiagão. Papai do céu abençoe. Nós estamos aqui, né, Bia? Gosto de sempre dizer isso. Amém. Amém. Que assim seja. Mandar um beijo pra Josiane. Mandou mensagem. Boa tarde, Josiane, aqui de Poços de Caldas. É isso. O homem mais importante da minha vida foi o meu pai. Hoje são meus sobrinhos mesmo, o Theo e o Ravi. Valeu, Rosana, que mandou essa mensagem pra gente. Beijo, Rosana. Beijo, Rosana. Abraço, um abraço pro Theozinho e pro Ravizinho. Eu também tenho um Theozinho na minha vida agora. Você tem? Meu sobrinho também. Sobrinho. Abraço pro seu Theozinho, Bia. Abraço, Theozinho. Aline falou, boa tarde, Hugo. É a Aline. Com certeza o homem mais importante da minha vida é o meu pai. Um abraço, Hugo. Um abraço, Bia. Valeu, Aline. Abraço, Aline. O homem mais importante pra mim é meu porto seguro. O meu amado Laerte Frison. Ai, mamãe, que lindo essa homenagem. Aí, a família Frison marcando aquela presença. Aqui, boa tarde, Hugo. Boa tarde, Bia. Aqui é o Raspante. O homem mais importante pra mim é Senhor Jesus Cristo. Jesus Cristo. Errar o nome de Jesus é feio. Nossa, ouvir, hein? Senhor, me perdoe. E novamente, aqui, boa tarde, Hugo. Boa tarde, Bia. Aqui é o Raspante. O homem mais importante pra mim é o Senhor Jesus Cristo. Isso aí. Pai de todos os pais. Valeu, Raspante. Vocês vão mandando mensagens, daqui a pouco a gente continua as nossas participações, porque agora é hora da Bia dar um recado pra vocês do coração. Vamos lá de férias, Beatriz! Vamos lá, então! Férias, como vocês já sabem, é época de aproveitar de férias, muita diversão. É época de aproveitar de muita diversão. E é por isso que a Artpel tem tudo que você precisa para deixar os seus dias muito mais especiais, viu? Boa! Nós temos hoje caixa de grampo 26x6 com 5 mil unidades de R$10,90 por apenas R$8,90. Muito barato! Temos também hoje caderno capa dura colegial rap, uma matéria 80 folhas de R$23,90 por apenas R$19,90. E mais muitas novidades na linha de organização. Visite nossa loja ou compre pelo delivery no 35 998 468 3833. E também tem o site da Artpel, artpel.com.br. Tudo bom, Artpel é sucesso. O pessoal pode acompanhar a tela no Instagram também, @artpelpapelaria. E Bia,
É hora da gente abrir o portal. Portal? Vamos lá. Olha, gente, está muito sincronizado. Você viu, né? Aceita o incenso aí, Bia. Vamos lá. Quem começa hoje? Começa você, vai. Eu de novo? Então vamos lá. Áries. Satanás. Vai reunir grandes resultados no mundo dos negócios. Seja criativo e independente. No amor, momentos deliciosos vão surgir. A cor é vinho e os palpites são 63, 36 e 99. Valeu, arianos. Touro. Taurinos, hoje deixe a rotina e invista em novas experiências. É um bom dia para participar de sorteios e apostas. No amor, a ligação com o par vai estar excelente. A cor do dia é vermelho e os palpites são 91, 37 e 73. Capricho no meu, hein, Bia? Gêmeos. Gêmeos loucos. O clima com os parentes será muito gostoso. Pode ter algumas conquistas materiais no lar. Um familiar talvez te apresente alguém interessante. Não quero. Não precisa. Epa, não precisa mesmo não. A cor é pérola. E os palpites são 2, 74 e 29. Olha, às vezes é um primo lá dos Estados Unidos, rico. Seria bom, hein? Câncer. Cancerianos, faça mudanças nos seus objetivos. Hoje vai ter ótimas conversas com os amigos pelas redes sociais. No amor, você pode não ter muitas novidades na paquera. A cor do dia é o azul petróleo e os palpites são 30, 21 e 84. Próximo. Leão. Agora é o meu. Leão lindos. O campo astral incentiva uma carreira independente. Pode ter grandes oportunidades de ganhar dinheiro. O seu mistério te destaca na conquista. Ai, que misteriosa. Cor dourado. E os palpites são 49, 31 e 85. Hoje você veio de marrom, meio bege, foi quase um dourado. Não, nada a ver. Próximo. Virgem. Virginianos, tenham pensamentos inovadores. Aprenda e estude bastante para avançar nos seus planos. No amor, você vai escolher muito bem com quem flertar. Hoje é dia de sorte. A cor do dia é o pink e os palpites são 59, 32 e 68. Libra. Libre anjos, transformações pessoais podem ocorrer. Novos negócios vão te gerar lucros. Seja criativa para surpreender o par e melhorar a intimidade. A cor é azul celeste, os palpites são 33, 6 e 78. Boa! Próximo. Escorpião. Escorpianos, hoje você pode formar parcerias profissionais de sucesso. Você terá bons papos com amigos e familiares. No amor, ouse um pouquinho mais. A cor do dia é o verde esmeralda e os palpites são 52, 88 e 25. Próximo. Sagitário. Sagitário anjos, foque no serviço, pode pintar o desejo de ter liberdade e ser dono do próprio negócio. Muita paixão e envolvimento na conquista. A cor é púrpura. Palpites 71, 80 e 35. Boa, sagitarianos. Próximo. Capricórnio. Capricornianos, é um bom momento para quem atua com educação. Você pode ter ótimas novas ideias. Também pode iniciar hoje uma união empolgante com a sua paquera. A cor do dia é o vermelho e os palpites são 81, 27 e 45. The next. Aquário. Aquário loucos. Uma herança de família pode encher o seu bolso. Oh, que é isso? Também pode reformar o lar ou encontrar uma casa melhor. Cuidado com os ciúmes no amor. A cor é malva e os palpites são 82, 91 e 73. E pra fechar... Peixes. Piscianos, desenvolva parcerias nesta quinta-feira. A sua simpatia vai facilitar trabalhos em grupo ou estudos. Você pode formalizar um relacionamento e até mesmo se casar. A cor do dia é creme e os palpites são 65, 83 e 29. Show! Aê! Valeu, agora
temos aí o nosso horóscopo para saber o que os astros reservam para todos vocês nesta quinta-feira. Bia, música, né, aquela paradinha rápida. Daqui a pouco a gente volta com muito mais aqui no É Demais. Não sai daí. É Demais. Band FM. Ô, Bia, a parada é a seguinte. Tá rolando a nossa enquete. Sim. Vamos repetir o nosso WhatsApp pra galera. Qual que é? Tá no pente aí? Não tá, Lu. 359. Pega um papelzinho, coloca ali, ó. Calma, vou decorar. Vai decorar. Então vamos lá, então. Devagarzinho. 99795825. 359-9979-5825. Esse é o WhatsApp do sucesso. Né? Todo mundo que participa sempre concorre a Kit Band FM, também a outros prêmios que sempre surgem na nossa programação. Mas hoje é dia do homem e a pergunta é: qual é o homem mais importante da sua vida? Você pode mandar mensagem no WhatsApp, né? O pessoal pode estar falando que a maioria está falando que é o pai, né? O pai realmente é importante na vida aí das pessoas. E olha, vamos lembrar também que daqui a pouquinho nós vamos receber aqui no estúdio do É Demais a farmacêutica esteta Renata Silva. Nós vamos falar de queda de cabelo, tanto masculino como feminino também, né? Principalmente nessa pandemia, onde as pessoas não estão tomando muita vitamina, né? Estão com a imunidade baixa, e isso está resultando em quedas de cabelo. Também tem várias outras coisas que também geram a queda de cabelo. O pós-Covid está fazendo muitas pessoas perderem cabelo ultimamente. Principalmente depois de 30, 60 dias, sabe? É. Que a galera começa a ter queda de cabelo. Temos relatos aqui dentro da nossa redação, sabia? É mesmo? É. De quem? Paulo Marcel tá jogando a calvície dele, a culpa da calvície, na Covid, você acredita? Mas o Paulo já é idade, né? Eu também acho. Já é idade, aí já é uma parada diferente. Mas olha, Maria, boa noite, gente. Ótima tarde pra vocês. Quanto à enquete, o homem mais importante pra mim é meu esposo. Mas o meu avô materno é e sempre será a maior referência masculina na minha vida. Meu exemplo de caráter, de determinação. Muito orgulho de ser neta dele. É isso. Valeu, Maria. Abraço pra você. Tem mais aqui. Boa tarde, Hugo e Bia. O William de Poços de Caldas. Primeiramente, o homem mais importante da minha vida é Jesus. Depois é meu pai, que sempre me inspirou com sua força e honestidade. Hoje nossos ouvintes estão fofos. Fofinhos. Manda um abraço pro Marcos. Falou: ô Hugo, sou aqui de Poços de Caldas, bairro Jardim Contorno. Bota eu no sorteio. Tá no sorteio, irmão. Participou, tá no sorteio. Voltei mais aqui. Boa tarde, Hugo e Bia. Um homem mais importante da minha vida é o meu painho, que está lá na Bahia. A Dulce. Nossa, clube, mandou delícia. Imagina. Bahia, essas horas. Gente pra Bahia, o Dulce. Leva a gente aí. Leva a gente. Curtiu uma praia. É, vamos pra praia, Hugo. Vamos pra praia? Vamos pra praia. Vamos. É isso. Mandem mensagem 359-9979-5825. Agora a gente vai dar uma leve fofocada. Apenas que a gente gosta. Uma atualizada, né, Bia? Vamos falar sobre Iverson. Isso aí. Vamos que é lá. O Iverson, né? DJ? O DJ Ives? DJ Ives. Ah, bom. Exatamente. Mas olha, após a repercussão aí dos vídeos em que Iverson de Souza Araújo, de 30 anos, mais conhecido como DJ Ives, aparece agredindo a ex-mulher Pamela Holanda, de 27, a Polícia Civil do Ceará decidiu prender o cantor ontem, quarta-feira. Isso é que a gente tem que aplaudir. A prisão do Ives, né, é preventiva e foi decretada, segundo os oficiais, para garantir a ordem e a lei. Ele está sendo investigado por crime de violência doméstica. Por que, Bia, sendo investigado? Porque as imagens que soltaram fazem um tempinho, né? Uhum. Então agora tem que rolar uma investigação para ver como tudo ocorreu. Entendi, Bia. Diante da divulgação do caso, muitas pessoas criticaram a omissão de quem estava presente nos vídeos, né, no momento ali da agressão. Né, para quem acompanhou os vídeos, viu um rapaz, uma outra moça também aparecendo lá. Entre eles, né, entre esse pessoal, estava o motorista, né, o Charles Barbosa de Oliveira, que justificou a falta de reação aí dele diante de tamanha violência. Abre aspas, ele disse: eu ficava sem acreditar no que estava
envolvendo durante as brigas. Eu nunca tinha participado de confusão de marido e mulher. Eu fiquei abismado. Mas uma coisa que eu digo a você, sem medo de errar, é que se não fosse primeiramente Deus e eu, de fevereiro pra cá, alguém já tinha morrido. Aquela confusão ali não começou ali não, começou dentro do quarto. Enfim, né? Esse caso, como eu disse, ele vai gerar muitos assuntos ainda, mas o importante, o que todos queriam, é que ele fosse preso. É, a gente espera que ele não pague a fiança e já seja solto. Eu acho que ele realmente tem que pagar pelo que fez e por muito tempo, né, Bia? Né? Porque a gente não sabe se a pessoa vai aprender, né? Porque ele é um cara mau caráter. Era que nesses 30 anos que ele tem preso aí, né, ele aprenda a lição. Exatamente, mas é isso. O importante é que a Pâmela tá bem, né? Recebeu todo a proteção, todo apoio, né? E agora vai ficar bem, né? Não vai ficar sozinha no mundo, né? Muitas mulheres têm esse medo, né, de não saber para onde correr. E vida que segue, gente. Recomeçar. Vida que segue, e é isso. Agora, uma notícia bem triste, viu, Bia? E eu fiquei triste com essa, gente, porque chegou, eu acompanhava. Gente. Isso. Olha, pra quem, né, tá sempre nas redes sociais, ali no TikTok, conhecia o vovô Nelson, que era lá do perfil lá, vovôs TikTokers. Mas, infelizmente, o vovô Nelson, que tinha, né, 90 anos de idade, faleceu na manhã de hoje após internação em estado delicado na UTI. O perfil oficial no Instagram aí do criador de conteúdo divulgou a notícia nesta quinta-feira. Abre aspas. Chegou um momento o qual não queríamos que chegasse nunca. O momento de dizer o adeus a alguém que sempre conhecemos cheio de vida e energia. É com muita tristeza que comunicamos o adeus ao sorriso mais charmoso, a voz mais doce, cantarolante e a postura mais elegante. Uma nova estrela radiante, com um brilho sem igual, o céu ganhou. Né? Não vamos encarar a morte como um ponto final, porque quem é amado de verdade jamais morre, e você foi, e é, e sempre será amado por todos nós, como marido, pai, avô, bisavô. Enfim, rolou um baita de um texto em homenagem no próprio perfil lá, vovô TikToker, né? Vovôs TikTokers, aliás, não é só pra quem não sabe, Bia, né? Pra quem não entendeu, pra quem acompanhava e não sabe o motivo de ele ter sido internado, o vovô, ele fraturou o fêmur após uma queda no banheiro na última quinta-feira, né? Semana passada, e devido aos medicamentos, ele desenvolveu complicações nos rins e, posteriormente, uma redução dos batimentos cardíacos. Sendo assim, veio a falecer na manhã de hoje, né? Os nossos sentimentos da família. Agora eu tô com dó da vovozinha, vai ficar sozinha, coitada. É a dona Nair Donadelli, que também tem 90 anos, né? Acho que o pessoal vai tentar dar um apoio, vai tentar continuar produzindo vídeos com elas, conteúdos ali. Nossa, e eles ficaram muito famosos agora nesse período de pandemia, que o TikTok bombou, né? Então eles começaram a gravar vários conteúdos. E é diferente, né? Porque na idade deles, eles ali fazendo imitações, era muito legal mesmo. Com muita saúde, muita vontade, né? Sim, apesar da idade deles, eles faziam sempre com muita alegria, muita vontade. Infelizmente, o vovô morreu, mas será sempre lembrado, né? É isso. Vou deixar aqui nossos aplausos por todo esse trabalho que ele fez aí durante todo esse tempo. Agora, Bia, a parada é a seguinte. Você conhece essa música aí? Só época. Ah, não, você é de 2000, né? Você é de 2000, peraí. Essa aqui é uma música da Eliana, que significa... Ah, eu sabia, comer. Por quê? É, primeiramente, quero mandar um abraço pro pessoal lá do iBurger, né? Pra quem tá acompanhando na TV. Olha o barulho de... Ó, pra quem tá acompanhando a TV ou nas lives, né, recebemos aqui um baita de um lanchado. Aqui tá aberto, porque eu abri, viu, gente? Sou enxerido, né? Ele teve que dar uma olhadinha, né, gente? Ele não resistiu, sabe como que é. Eu quis dar uma conferida. É pessoas gordinhas, são assim, você respeita a gente, olha lá, ó. Essa é o lema da minha vida, né? Mas olha, eu quero agradecer o pessoal do iBurger, né, rapaziada, tudo lá na produção. Eles que atendem via delivery aí, das 18 horas até as 10h30 da noite, de segunda a sábado. Né? Eles mandaram pra gente um lanchão. Infelizmente, Bia, devido à distância que você está de mim... Eu vou passar vontade, é isso que vai acontecer. Só agora, na hora que a gente for de intervalo de música aí, você come um pedacinho, tá? Vem aqui um refrigerante...
né, maionese. Olha que ketchup, chique, gente. Recebidos do dia. Não, e olha esse pacote aqui maravilhoso. Agora, gente, olha esse lanche, né? Deixa eu mostrar aqui pros nossos ouvintes. Tem um lacre aqui, né? Tirar o lacre. Qualidade, excelência, vai burger. Aqui não é. Aqui é time grande, entendeu? Olha o tamanho deste lanche. Olha esse lanche que eu tô mostrando aqui na tela. Sabe o que eu vou fazer, Bia? Vai. Eu não vou resistir. Vou. Eu não vou resistir. Neste momento, eu vou pega dar o lanche. Mordida. Dá uma bela de uma mordiscada. Passa debaixo da mesa, Hugo. Passa, chama os cachorros. Fala de boca cheia, meu querido. Que deselegante. Solução Drenenberg de deselegância. Ó, seguinte. Ó, deu aquela lambida no dedo. Vamos de música, que eu vou comer. E eu também vou, é claro. Você vai também. Daqui a pouco a gente tá de volta, não sai daí. Ah, detalhe. Pra quem quiser comer no iBurger, 987-03-5439. Das 18 horas às 10h30 da noite, eles atendem via delivery, entrega rápida, entrega com qualidade, chega quentinho o lanche, é, burger fresco e muito mais. E também tá nos aplicativos de... Pode pedir Nike delivery. Fome. Isso aí. Sucesso. Já, já, a gente volta. É São, que isso? Ah, a produção tá viajando. A produção tá ali comendo lanche ali, ó, se lambuzando no lanche do iBurger. Bom demais, né, Bia? Gostou? Nossa senhora, de verdade, gente. Qualidade. Muito bom, meu Deus. É isso, peça lá seu lanchinho no iBurger aí, todos os dias. É, você pode pedir e aproveitar toda a qualidade e excelência que só o iBurger oferece. Um abraço novamente pra todo mundo aí que tá acompanhando, viu? Estão assistindo o programa, estão lá na isso produção aí se preparando aí pras demandas. Do dia. Que vão vir aí 18 horas. E é isso. E a parada é a seguinte: girou a trilha, vamos falar de esporte. Ai, meu Deus. Brasil, viu, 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 viu. Ó, pra começar, pode colocar na tela pra gente os resultados da Taça Sul-Americana. Ontem teve Sula, teve brasileiro em campo. Né? E olha, o time do Bragantino veio com tudo na Sul-Americana. Viajou ontem até a Colômbia, enfrentou a equipe do Independiente Del Valle e venceu por 2-0, né? Foi a única equipe brasileira que jogou ontem, mas vamos destacar, né, vitória por 2-0 do Bragantino, gols de Fabrício Bruno e Ramírez. É oitavas de final também, decide semana que vem aí o jogo de volta para ver se classifica para as quartas de final. Ontem teve também, Bia? Aliás, é, só para concluir Sul-Americana, né? Hoje tem ainda a equipe brasileira. 7h15 da noite tem Santos Independente, né? Não poderia te falar do Santos aí, principalmente para a torcida santista. Hoje, 7h15, tem aí a Vila, né, o Peixe lá na Vila. Ontem tivemos Libertadores, né, que é praticamente, para você que não entende muito de futebol, a Libertadores é a Série A da América. Sul-Americana é a Série B, entendeu? Não, mas tudo bem. É tipo, primeiro escalão, segundo escalão. Mais ou menos eu vou aprender, isso. Hugo, vou aprender. Você vai aprender, tô ensinando. Mas olha, ontem nós tivemos Universidade Católica e Palmeiras, né? O Palmeiras viajou até o Chile, venceu por 1-0, vitória apertada, um gol polêmico através do VAR, né? O VAR deu um pênalti pro Palmeiras, voltou atrás, viu, reviu, e acabou marcando o pênalti. Rafael Veiga foi e converteu 1-0 pro time do Palmeiras. Também teve Flamengo, mesmo placar, 1-0 pro Flamengo lá na Argentina, em cima do Defensa e Justiça. O gol do Flamengo foi marcado pelo Michael. Acho que o jogo do Palmeiras e do acertei. Flamengo foram bem iguais. Eu acho que você acertou mesmo o placar do Flamengo. Acho que foram dois jogos iguais, tanto o jogo do Palmeiras como o do Flamengo também. Não só pelo placar, mas sim pelo estilo do jogo, né? Eu, como torcedor do Palmeiras, os próprios flamenguistas acharam que encontrar a vida é um pouco mais fácil. Mas não. Brasil. Mas o resultado é bom, decide agora em casa, semana que vem. Hoje, 9h30 da noite, tem Olímpia Internacional. Então o Inter viaja ao Paraguai para encarar a equipe do Olímpia. Jogo de ida também pelas oitavas de final. É isso. Os únicos destaques esportivos que nós temos para esta quinta-feira. E agora tem notícia aqui na Band. Band Notícias. Vamos lá, hein? Que o bicho tá pegando, hein, Bia? A polícia.
Polícia Militar, com o auxílio dos tripulantes da aeronave Pegasus da Sexta Brave, apreendeu ontem, quarta-feira, um adolescente de 16 anos de idade suspeito de envolvimento na morte de Tadeu Renato de Jesus, de 38 anos, mais conhecido como Baiano. Na abordagem de ontem, segundo a Polícia Militar, durante patrulhamento pela Avenida Alcoa, no bairro Jardim Daniele, os militares avistaram um suspeito que estava embarcando em uma motocicleta. Durante a abordagem, o condutor da moto alegou que estava fazendo uma corrida. Com ele, nada de ilícito foi encontrado e foi liberado em seguida. Ainda de acordo com a PM, com o adolescente foram encontrados R$199 e um celular. Os militares, o menor afirmou que o dinheiro e o celular eram produtos de tráfico de drogas. O adolescente, juntamente com a mãe dele, foi encaminhado até a delegacia da Polícia Civil para que o menor pudesse prestar esclarecimentos. É óbvio que o pessoal vai investigar bastante, né, a causa da morte. Sim, tem outros 4 suspeitos ainda para encontrar. O pessoal tá nas buscas aí. É, então continuam nas buscas. E você viu ali a vizinhança, né? Ali na zona sua, a galera correu ali pra fora, ficou todo mundo vendo o que tava acontecendo. É filme. É tipo filme mesmo, o helicóptero sobrevoando. Isso aí. Como que tem mais? Olha, um caminhão guincho perdeu o freio e provocou um engavamento, deixando 3 veículos danificados na área central de Poços de Caldas. Isso aconteceu ontem também, quarta-feira. De acordo com as informações de testemunhas, os 3 veículos aguardavam no semáforo da rua Prefeito Chagas, esquina com a rua Santa Catarina, quando o caminhão perdeu o freio e bateu na traseira de um dos carros, que consequentemente gerou aí o engavetamento. Os veículos ficaram danificados, mas apesar dos danos materiais, não houve registro de feridos, que é o mais importante, né? Saber que ninguém se machucou, né? Teve nenhum óbito, principalmente sabendo que é uma notícia de um caminhão batendo. A gente geralmente, quando vê notícia de caminhão batendo em carro, né, sempre tem tragédia. Mas esse caso não aconteceu, é isso. Uma batidinha de leves. Será que o guincho levou os outros carros ali? Falou e demais. A Receita Federal destinou para 30 entidades beneficentes do sul de Minas R$1.200.000 em mercadorias que foram apreendidas durante operações. A entrega foi realizada na manhã de hoje no depósito de mercadorias apreendidas na zona oeste de Poços de Caldas. Os itens destinados são equipamentos eletrônicos, celulares, videogames, brinquedos e artigos de bazar. De acordo com a Receita Federal, o objetivo das destinações é fazer com que as mercadorias apreendidas em operações sejam utilizadas para atender o interesse público e social. As mercadorias foram importadas de forma irregular, sem o recolhimento dos impostos devidos, que servem para financiar o Estado, ou seja, os investimentos em saúde, educação e saneamento básico. Ao destinar as mercadorias, a Receita está revertendo recursos em benefício de órgãos públicos e de entidades que atuam junto à população nessas áreas. Então é uma forma aí de recuperar os valores dos impostos sonegados, Bia. Eu já quero participar dos bazares. Eu participei da última vez. Gente, compensa demais. Porque tem vários produtos de ótima qualidade, tipo, num preço super baratinho. Show. Só pra gente fechar, falando agora de coisa boa, vamos falar de auxílio emergencial, viu, gente? Olha, beneficiários nascidos em outubro podem sacar a partir de hoje, quinta-feira, a terceira parcela do auxílio emergencial. O dinheiro foi depositado no dia 29 de julho, no finalzinho do mês, mas até hoje o pessoal só podia movimentar pelo aplicativo Caixa Tem. Mas a partir de hoje, quem nasce em outubro com o código de saque consegue sacar grana em uma agência da Caixa Econômica ou em uma casa lotérica. E olha, gente, já tá rolando aí a data oficial, viu, Bia, do pagamento das novas parcelas do auxílio. Né? Quem que é hoje? Eu anunciei aí durante, né, esses últimos dias. O auxílio foi prorrogado por mais 3 parcelas e o pessoal liberou, né, as datas aí dessas novas 3 parcelas. Preste atenção. A partir de sábado, depois de amanhã, dia 17, quem nasce em janeiro começa a receber a 4ª parcela
né, no caso, a primeira dessas novas três parcelas aí do auxílio. Lembrando que os valores variam entre R$150 e R$375, reais, depende ali da aprovação do grupo da pessoa. Então será mais ou menos isso. Dia 17, sabadão, o depósito acontece para quem nasce em janeiro. Lembrando que assim que o depósito é feito, o pessoal até datas futuras podem apenas movimentar pelo aplicativo Caixa Tem, depois que surge o calendário de liberação de saque. No domingo, dia 18, o depósito acontece para quem nasce em fevereiro, e assim a gente segue o calendário, claro, né, que a gente sempre atualiza tudo sobre o auxílio aqui para vocês. Fechou? Fechou. É isso que temos. Hora de música? Bora lá. Intervalo, daqui a pouco a gente volta com a nossa convidada, Renata Silva, ela que é farmacêutica esteta, e a gente vai falar sobre queda de cabelos, tanto em homens, como também nas mulheres. Não cede. É demais. Band FM. Curtinhos da sua tarde de quinta-feira, pré-sexta, dia do homem, tá falando uma enquete sobre o dia do homem. O WhatsApp tá liberado aí, tá passando na tela. 359-9979-5825. Vale lembrar que amanhã tem sorteio de kit Band FM, um kit aí com vários itens da nossa rádio. Se você quiser ganhar, você tem que participar, tem que mandar mensagem. Lembra que tem que mandar bairro e cidade onde mora. Também estamos em live, né, Bia? Onde isso estamos? Mesmo. Na TV Plan Focus e também na Band FM Focus de Caldas. Show de bola. Vão lá no Facebook, né? Nossas lives estão lá, curtam e compartilhem aí para todos os amigos do Face. E bora fazer muita festa até as 3h30. E como havíamos prometido, hoje nós estamos recebendo, né, uma convidada aqui no programa para falar sobre queda de cabelo. Estamos com quem, Bia? Estamos com a Renata. Seja bem-vinda, Renata. Boa tarde. Boa tarde. Seja bem-vinda ao programa É Demais. E Renata, a parada é a seguinte. Antes da gente começar a falar sobre queda de cabelo, né? Eu já tô começando a ficar preocupado com esse negócio de queda de cabelo aí, né? Porque a idade chega pra gente. Mas não é só a idade que faz cabelos caírem. Conta um pouco sobre a sua história, né? Sobre a sua profissionalização, né? Seus estudos aí. Hoje você é formada aqui. Aonde você exerce a sua profissão? Bom, eu sou farmacêutica, né? Formada desde 2015. E atuo na área da estética, onde eu fiz a minha especialização em Campinas. Faz 2 anos já que estou na área. Aqui em Poços, eu atendo na clínica Centro Vivaz. Uhum. E também tenho um consultório em outras cidades. Então, é isso. E na área de cabelo, eu tô já faz 1 ano e meio, mais ou menos, atuando com programas capilares, né? Queda de cabelo e tudo mais. Mas pra atuar nessa parte aí de queda de cabelo, você teve que fazer alguma especialidade? Dentro da minha especialização de pós-graduação, já nos habilita a realizar os procedimentos, né, as consultas. E eu venho sempre fazendo cursos, simpósios, palestras, para poder sempre aprimorar também as técnicas. E agora tem sido mais recorrente a procura justamente nesse tema de queda de cabelo. Isso. Agora, né, com a pandemia, com o Covid, está sendo muito recente as pessoas terem queda de cabelo pós-Covid. Ainda é muito novo, né, o assunto está sendo estudado. Porém, de cada 10 casos, 4 apresentam queda de cabelo. E essa queda é causada por um estresse oxidativo, uma inflamação, né, que o corpo gera ali durante o Covid. E também de... Por exemplo, a pessoa tem uma febre muito alta e pode ocasionar uma queda. É, uma inflamação, né? E aí depois, deficiência de vitaminas também ocorre. E também o próprio estresse que a pessoa tem do Covid pode acarretar a queda de cabelo. E é uma queda relativa. Cada pessoa ali tem um certo número de cabelos para cair, né? Ou é uma queda alta, ou não cai tanto assim. Então, é um pouco relativo de cada pessoa. Geralmente essa queda pós-Covid chama eflúvio telógeno.
que quando o paciente vem em consulta com a gente, né, questionando isso de queda pós-Covid, geralmente é realizado um ajuste de vitaminas do nosso corpo, né, que estão ali baixas, deficientes, e é necessário esse ajuste para fazer que os cabelos parem de cair e nasçam novamente. Então é reversível, não quer dizer que a pessoa ali onde caiu vai ficar uma falha, nem isso. Nada, vai voltar a crescer normalmente. É reversível. Quem tem alguma tendência genética de ter alopécias, pode ser que venha com mais facilidade, né? Venha antes, às vezes, do que se a pessoa ficasse mais velha. Ah, mas é tudo, tem que ser analisado mesmo, cada um indivíduo. Ô, Renata, a questão que você citou agora da alopecia, né? Como a gente até conversou antes, tem vários tipos de alopecia, né? E o alopecia é o quê? É um nome dado para queda de cabelo, sim? A alopecia, geralmente, é a alopecia androgenética, que acomete em um homem com aquelas entradas, né, no cabelo, e também acometem as mulheres. E isso, a gente identifica o tipo de queda de cabelo conforme o histórico do paciente, se é alopecia, se não é, se é uma queda que vai passar e tudo mais. Só que a alopecia também tem tratamento. Ah, e hoje tem também implantes, né? Tem bastante coisa desse tipo. Isso. Só que agora, além dos implantes capilares, né? A gente tem os procedimentos de intradermoterapia, que a gente aplica os ativos diretamente no couro cabeludo para fazer o estímulo de crescimento e reverter aquele quadro de queda. Nossa, que bacana, essa eu não sabia. É uma aplicação de radioativos, assim, no couro cabeludo, né? De medicamentos, ativos, especificamente pro couro cabeludo. E também a gente tem a técnica que é de PRP, que é plasma rico em plaquetas, que a gente faz a coleta do sangue do paciente, centrifuga aquele sangue e aplica no couro cabeludo. Nossa. Porque o plasma, ele tem nutrientes e vitaminas específicos e faz também com que reverta o quadro de queda. Caramba, vamos por partes, né? Muita coisa. Seguinte, olha, então vamos lá na parte da alopecia. É isso mesmo que fala, é alopecia. Isso. Né? Tem a alopecia androgenética. Como é que funciona ela? Essa é a da genética ali dos pais. Isso, a calvície masculina, geralmente que acometem mais homens. Uhum. Tem também a eflúvio telógeno. Isso, o eflúvio telógeno é por deficiência de vitaminas, que é o caso que entra quando a pessoa tem o Covid, ou pós-parto, ou a pessoa já tem uma deficiência nutricional mesmo, precisa estar ali repondo. Que é o eflúvio telógeno. Pro pessoal que tá escutando em casa, tá assistindo, né, e às vezes não quer fazer uma consulta, quer tomar algum tipo de vitamina, qual vitamina que é? Então, geralmente eu não indico tomar vitaminas por conta própria, por conta de ser um evento muito individual, né? Cada um é de um tipo e tal. Só que é bem legal a gente tá salientando a alimentação. O paciente tem que comer bem, se alimentar bem, não comer muito industrializados, que isso ajuda também no processo, né, de recuperação daqueles fios. Entendi. Tem também a questão da queda pós-parto para as mulheres. Isso. Geralmente a queda pós-parto é da deficiência de vitaminas, que quando a mulher está em gestação, né, todas as vitaminas que ela tem, ela transmite para o bebê. E quando o bebê nasce, pode acontecer essa queda pós-parto, que também é revertida. Ou também pode ser feita até quando a mulher está grávida, para não ter, né, esse quadro. Para prevenir, então. Isso, para prevenir. Entendi. E durante a vida, a gente tem sempre uma troca de cabelo, né? E, tipo assim, qual que é o normal de cair? Quando a gente percebe que tá tendo um problema ou quando é normal cair um pouquinho de cabelo? Os cabelos, geralmente, podem cair até 100 fios por dia. 100 fios? Nossa. Isso. Mas numa análise, assim, geralmente se cai mais que 7 fios. Uma vez que você passa a mão no cabelo e cai mais que 7 a 10 fios naquele momento, pode ser característico de queda. E também eu gosto de pedir para as minhas clientes, principalmente mulheres, sempre tá olhando, né, quando vai pentear o cabelo, secar, para ver se tá aumentando ou não, porque às vezes pode ser normal ou às vezes já pode ser uma deficiência aí.
Ainda nesse assunto aí das mulheres, né? A gente sabe que as mulheres gostam de estar sempre se produzindo, né? Pintando cabelo, essas coisas, fazendo progressiva. Quando o cabelo da mulher começa a cair, devido a esses motivos, né? Devido a motivos de beleza, dizendo assim, o que que é a causa? O que que acontece no cabelo dela, né? Além, tipo, da quebra de cabelo, o que faz começar a acontecer as quedas? Então, geralmente, em mulher, mais especificamente, né, uso de medicamentos contínuos, falta de uma alimentação mais saudável, falta de atividade física, estresse mesmo do dia a dia, vários fatores. E quando acontece da pessoa estar em queda, estar em acompanhamento, a gente sugere que ela não faça procedimentos químicos, né, como progressivas e tinturas, pelo menos até aquele cabelo recuperar. Uhum. Um bom cabeleireiro também orienta a pessoa a estar cuidando primeiro, para depois sim vir a fazer, né, os procedimentos de química e tintas e tudo mais. Eu particularmente eu faço progressiva já há um tempo, e eu notei que desde quando eu comecei a fazer, quando eu era bem pequenininho, eu tinha 12 anos, até agora o meu cabelo reduziu bastante o volume. Será que teria alguma ligação ali, ou normalmente a gente vai mesmo reduzindo o volume do cabelo com o passar dos anos? O volume do cabelo, sim, ele reduz ao passar dos anos, ele vai afinando, uhum. Mas é bom observar se essa progressiva não está sendo muito frequente, de quanto em quanto tempo está sendo feito, e sempre está avaliando também com o profissional. Entendi. A questão dos homens agora, né, falando um pouco do meu lado, eu tenho alguns amigos, conheço muitas pessoas, né, muitos homens, né, que perdem cabelo devido ao uso de chapéu, ao uso de boné. É o que acontece? Tem relação? Não, é um mito. É um mito isso. É possível. Geralmente a perda de cabelo. Mas o boné ali, a pessoa que usa o boné diariamente, o tempo inteiro, não falta, sei lá, o cabelo respirar. Não, é mais um mito mesmo. Geralmente os homens, né, a maioria sofrem dessa alopecia androgenética, né, que vem da genética geralmente da mãe. Então é bem legal observar, ou às vezes dos dois lados, né. Então tem que fazer o tratamento para reverter o quadro. Mas que usar boné e chapéu não causa. Então tá liberado, viu, galera? Pode usar chapéu, boné à vontade. É isso. Tem que, ainda só finalizando essa parte aí dos homens, tem também uma questão que amigos meus também passam por isso, que é a questão da barba, né? Do nada começa a perder barba em um local específico, a pessoa fica com aquele buraco, assim, um ou dois buracos na barba. Isso acontece por quê? Geralmente, quem tem queda de cabelo androgenética, a barba aumenta por conta de uma questão hormonal. Uhum. Mas quando causa esse tipo que faz algumas falhas, pode ser alguma doença imune, alguma coisa específica. E também a gente tem tratamento para a barba também, para estimular o crescimento, tudo tem que ser avaliado. Legal. E qual que é a idade, tipo, mais perigosa que a calvície ela pode instalar, assim, principalmente nos homens? Bom, de uns tempos pra cá, a calvície masculina está vindo cada vez mais rápido, a partir dos 18 anos. Nossa! Geralmente é o que a gente observa, pelo estilo de vida do paciente, porque hoje as pessoas consomem muitas bebidas alcoólicas, não se alimentam bem, não dormem bem, então cada vez está vindo mais rápido, mas não tem uma idade assim certa, geralmente é depois da puberdade. Né, tem casos também, né, que a pessoa ela não perde só o cabelo da cabeça, né, mas como do corpo inteiro. O que acontece, né? Tipo uma, sei lá, alopecia total, alguma coisa assim que acontece na pessoa? Geralmente esse caso pode ser por alguma doença autoimune. Uhum. E aí teria que investigar, né, juntamente com o médico, pra ver se realmente poderia ser isso ou não. Entendi. Vamos fazer o seguinte então, né? Vamos falar agora sobre tratamentos. A pessoa vai lá, vê que tá começando a cair cabelo, aí ela decide fazer uma consulta com você. Qual que é o primeiro passo? Então, na nossa consulta a gente analisa o couro cabeludo microscopicamente. A gente utiliza um microscópio ali para avaliar o couro cabeludo, os fios, as hastes do cabelo, né, daquele cabelo. E a gente faz uma análise visual também para ver como que está aquele cabelo.
Fazendo então a consulta, a gente faz uma prescrição personalizada, dependendo do tipo de queda, com produtos tópicos, shampoos e também via oral para poder tomar. E aí também é indicado o tratamento da intradermoterapia, que é a aplicação de ativos, né, de medicamentos ali no couro cabeludo, que esses ativos, eles têm a função de interromper a queda e estimular o crescimento. Uhum. Ou, dependendo do caso, também o PRP, que é o plasma rico em plaquetas. Então, a gente tem dessas duas vertentes. Aí vai depender muito do tipo de queda, de como está o estágio, para a gente poder definir qual tratamento e quantas sessões serão necessárias. Entendi. E tem um mínimo de tempo ali, mais ou menos, que dá para saber quanto tempo a pessoa trata? Geralmente, os meus pacientes de queda de cabelo, eles ficam comigo no mínimo 6 meses em acompanhamento, ou até mais. E dependendo do estágio, a gente depois pede para vir para as manutenções, né? Para a gente avaliar se aquele cabelo está legal, se não voltou a cair, tudo mais. Entendi. Pergunta, Bia? Eu tenho. Pode mandar. Nos últimos anos, teve uma febre do Monovin, né? Que o pessoal, aquele remédio de cavalo para crescer a crina. Sim. E ficou muito comum. Mas eu vi que também pode gerar alguns riscos, né? É recomendado realmente fazer esse tipo de uso, que é para animal, né? Para cavalo, para crescer a crina de cavalo, ser usado em pessoas. Não, gente, não façam isso. Não tem estudo, não tem nada que comprove eficácia e que pode ser usado também, né? Eu, como farmacêutica, idealizo o uso de fármacos corretos, que tem estudo, que tem segurança, do que produtos que não são próprios pra gente estar utilizando, né? E tem muitos que vendem hoje em dia, né? Você chega numa farmácia, você encontra, né, produtos manipulados que tem o minoxidil, acho que é isso mesmo, né? Sim. Substância. Né? O minoxidil, ele é muito utilizado há muito, muito tempo mesmo, só que hoje, além do minoxidil, a gente tem outras substâncias também patenteadas do mercado que trazem resultados melhores até do que só o minoxidil. Entendi. Tem uma pergunta aqui, olha, da nossa amiga Cleide, ouvinte. Ela falou: oi, galera. O Gu pergunta pra ela se o gel, de uma certa forma, faz cair o cabelo quando se usa todos os dias. Finalizou mandando um abraço pra gente, sendo que gosta bastante da gente. Também gostamos muito de abração. Você, Cleide. Não. Gel, shampoos, cremes, porque também tem muito mito da pessoa falar assim: ah, eu hidratei o meu cabelo e caiu mais. Quando o cabelo já tá ali pra cair, ele já tá solto. É que a gente usa algum estímulo, né? Que é a água, lavando ali, que aí ele acontece de cair mais rapidamente, mas não tem nada a ver. A pessoa usa gel, pode usar tranquilamente. E nas lavagens também não precisa lavar menos, com medo de cair o cabelo, porque o cabelo que vai cair, ele já tá ali pra cair mesmo. Então, se você lavar ou não, ele vai cair. Ontem, eu e o pessoal ali da redação, a gente tava tendo um debate. Qual que é o recomendado, o número de lavagens ali por semana do cabelo? Então, geralmente, eu indico para os meus pacientes lavar um dia sim, um dia não, para as mulheres, né? Para os homens, todos os dias. Mas isso é muito individual. Se você sente a necessidade de lavar todos os dias, não tem problema. O que a gente tem que tomar cuidado é água muito quente e calor, né? De secador, chapinha, que é bom a gente evitar para não agredir tanto aquele fio. Entendi. Você estava conversando sobre isso. A gente estava conversando. Você. O pessoal estava me julgando que eu não tinha lavado o cabelo ontem. Hoje eu vim aqui, ó, gente, com o cabelo lavado. Eu entendo, né? Dá um trabalho. Dá um trabalho pra caramba ali, gente. Eu fiquei uma hora passando chapinha, gastando energia dos estúdios de óculos. Pois é, você, Renata, você lava o cabelo quantas vezes assim na semana? Bom, meu cabelo tem uma raiz bastante oleosa, devido a fatores hormonais também que influenciam essa parte de oleosidade. Eu gosto de lavar um dia sim, um dia não, que é o ideal pra mim. Tem essa questão aí, né? A pessoa dá pra saber quantas vezes ela tem que lavar? Ou até caso de quedas também, se o fato do cabelo dela ser mais oleoso ou não também interfere nisso? A relação do fator de ser oleoso ou não é devido um pouco a fatores hormonais.
Então, não tem muito assim uma regra, falar quantas vezes tem que lavar, é mesmo que se sentiu necessidade. Lembrando que a oleosidade do cabelo a gente consegue regular através de alimentação também. Ah, é verdade. Sim. É, diminuir alimentos inflamatórios, ingestão de açúcares, ajuda também nessa questão de oleosidade, porque aí também é oleosidade da pele e do cabelo. É, na pele eu já tinha reparado, mas no cabelo eu nunca notei mesmo. Sim. Ô Bia, peço licença a você, Renato, só pra me dar um recado aqui rapidamente pros nossos ouvintes. Vamos falar da sertaneja, porque olha, é agora ou nunca na Casa Sertaneja Eletro. Preço assim, ou você consegue agora ou nunca mais, viu? Isso porque o Chafinho, né, o patrão, ele negociou diretamente com os fornecedores os melhores preços da cidade. Por isso, hoje você encontra na Sertaneja TV Box MXQ Pro 256 GB por apenas R$239,90 em 10 vezes sem juros. Também tem panela de pressão polida Panelux de 4,5 litros por apenas R$44,90 em 3 vezes sem juros. É tudo ou nada, é agora ou nunca. Compre na loja ou no site www.casasertaneja.com.br. Tem venda via delivery, WhatsApp delivery. Anote aí, 3722-2751. A Sertaneja fica na Francisco Salles, 555, no centro de Poços de Caldas, em frente ao terminal de linhas urbanas. Vai lá que é sucesso, lá ninguém perde negócio. É isso, estamos com ela, Renata Silva. Renata, para o seguinte, né, nós temos uma pergunta aqui do nosso ouvinte, mais uma, é o Luciano. A entrevista está chegando no final, mas você ouvinte que está acompanhando a gente, você telespectador, se quiser enviar, perguntar alguma coisa, pode mandar para a gente. Mas o Luciano, ele disse, pergunta para ela se dormir com o cabelo molhado pode ajudar a cair o cabelo. Bom, dormir com o cabelo molhado não necessariamente faz cair o cabelo, mas faz criar fungos no couro cabeludo que estimulam uma queda de cabelo. Então, não é ideal dormir com o cabelo molhado, nem homem, nem mulher, devido a esse fator, nessa proliferação que pode ter no couro cabeludo. Entendi. E é verdade que o lado que a gente mais costuma dormir tem menos cabelo? Então, eu já venho observando clinicamente, às vezes, essa questão de lado, a pessoa tem, às vezes, alguma falha maior do que do outro lado. Mas nada comprovado, assim. Eu percebo que o lado que eu durmo, que é o esquerdo, o lado que eu mais durmo, né? Ele parece ter um pouquinho menos de volume mesmo. É porque ele amassa, né, Bia? Ah, pode ser. Olha, tem gente perguntando já seu contato aqui, né? O pessoal quer agendar consulta, você vai lotar de clientes, daqui a pouquinho, pra finalizar, a gente passa, né? Mas só mais uma questão, quando a pessoa é mais nova, criança ali, no caso neném, talvez, já dá pra saber se futuramente ela vai ter uma tendência à queda de cabelo? Não, pelo dá jeito pra do cabelo saber. Dela ali. A não ser que, dependendo da quando ela entra na adolescência, ali, puberdade, se já tiver algum fator que predispõe essa genética, pode ser que sim. Mas quando é criança, não dá pra saber, não. E voltando um pouco na calvície, algumas pessoas elas perdem os cabelos por igual na cabeça, né? Mas outras elas ficam com umas entradas e tal. Quais que são os casos, tipo, mais comuns? Então, quando a pessoa perde o cabelo como um todo, é o caso do eflúvio, falta de vitaminas. E quando é as entradas, é as alopécias androgenéticas. Um eflúvio também não cuidado pode virar uma alopecia androgenética, tanto masculina quanto feminina. Então, a gente tem inúmeros casos, mas os mais prevalentes são, sim, as alopécias androgenéticas. E por que que nas, por exemplo, as áreas laterais parece que elas ficam mais resistentes e na área central parece que tem menos cabelo normalmente? Isso é devido ao fator hormonal, que no nosso couro cabeludo a gente tem um tipo de hormônio. E onde esse hormônio é mais evidente é onde cai, tem mais essas falhas, formando depois aquela coroa, que fica mais nas laterais e em cima, no topo ali, não. É o famoso pouca telha. É, eu sou pouca telha, né? Já, estou me tornando pouca telha. Mas sabe o que é a minha parada? Quando eu era mais novo, eu gostava de alisar o cabelo. Eu passava aquele tanto de química, né? Machucava bastante o couro cabeludo. Sempre fazia progressiva? Também, platinar. Ah, o platinado é famosíssimo, né? No final do ano. Me tornei um rapaz pouca telha. Mas é isso. Renata, uma última pergunta aqui. A sua demanda é maior de homens ou mulheres?
Quem te procura mais? Tenho 50% de cada. É, igual. Um pouco homem, um pouco mulher. Porque pra mim, eu achava que a queda de cabelo acontecia mais em homens. Eu também achava. Não, não. Pode causar em mulheres também. E bastante, viu? Fechou. Então vamos ao que interessa. Passa aí pro pessoal seu telefone de contato, suas redes sociais, né? Quem tá enfrentando esse problema. É, parece simples, mas tem pessoas que são traumatizadas com isso, né? Tem pessoa que não usa, que sempre usa um boné, um chapéu, né? Que em uma foto sempre procura sair numa posição diferente pra não mostrar, né, tal queda. Passa tudo pro pessoal aí, né? Porque se cuidar é bom demais, principalmente pra autoestima e muitas outras coisas. Tá, eu vou passar o contato do meu Instagram. Boa. Que é renatas.farmacêutica. Renatas.farmacêutica. Segue lá. Vou passar também o Instagram da clínica, que é @centrovivaz. Uhum. E o WhatsApp da clínica, 359-9904-1122. Show de bola. Se você perdeu algum minuto, né, uns minutinhos aí do nosso bate-papo, você pode acompanhar ele todo nas nossas lives no Facebook da TV Plan e no Facebook da Band. Mas daqui a pouquinho o programa também será postado lá no YouTube, canal da TV Plan. Bia, é isso. Se cuide. É isso aí. Cuide seu cabelinho aí, cabelo bonito. Muito obrigada. Com quedas. É isso. Fechou? Aí, gente. Muito obrigada, Renata. Valeu, Renata. Obrigada a vocês pela confiança. É isso. A gente volta amanhã no maior sextou do Brasil. Se cuidem. Ótima quinta, valeu. Tchau. Vai.